Tudo bem, Anderson? Tudo bem, tudo jóia. Dessa formação que você trabalhou hoje aí, podemos dizer que ela tende a ser a que vai estrear na temporada com o Santos. O Cicinho, por não ter trabalhado a semana, talvez o Vitor comece jogando e o Ricardo Oliveira tem condição de já começar jogando? O Thiago hoje teve uma indisposição. Se o Thiago não tiver maiores problemas, inicia o Thiago dentro de um processo natural que a gente tem trabalhado há mais tempo. Aquilo que eu falei, a equipe que vai iniciar o Campeonato Paulista aí no domingo, com certeza vai sofrer algumas alterações durante a competição. A gente já tem uma ideia bem clara do time, daquilo que a gente pode produzir. Mas caso o Thiago tenha algum problema e o Cicinho também não possa participar, provavelmente nós temos ainda sexta e sábado, é sempre muito prematuro poder fechar já uma equipe, mas deverá ser a equipe que iniciou o trabalho. Oi, Anderson, e nessa ideia também, pelo que a gente viu, o Elano é um jogador que pode pelo menos entrar no segundo tempo. Como é que está a parte física do Elano para o aproveitamento dele? Tem evoluído bem, como qualquer jogador, precisa de atenção, precisa de trabalhos especiais. Hoje ele não participou do trabalho de finalização para poder fazer um trabalho de reforço muscular. Está se dedicando muito. À medida que a gente sentir que ele está melhorando cada dia mais as suas condições, a gente vai utilizando de acordo com aquilo que a gente acha que pode contribuir bem com a equipe. Aquilo que eu falo, a gente não pode hoje conceber mais uma equipe profissional de futebol de alto nível apenas com 11 atletas titulares. Nós vamos ter sempre aí em torno de 14, 15 atletas que vão se revezar em grande parte dos jogos. Anderson, dentro desse contexto, o ataque é aquele setor que te dá aquela boa dor de cabeça, a melhor que você tem dentro da equipe. Eu queria que você falasse um pouquinho a respeito da equipe do Ituano. Olha, a equipe do Ituano, a gente tá buscando as informações. Manteve, se eu não me engano, acho que 14 jogadores do plantel do time do ano passado. É um time que já se conhece. Iniciou o trabalho de preparação para o campeonato muito antes de todos os grandes clubes aí do Brasil. E do Campeonato Paulista, principalmente. E a dificuldade vai ser enorme de um time que já está, talvez, um estágio de entrosamento, de trabalho físico, de preparação mais elevado do que o nosso time. Mas a gente tem muita confiança da gente poder superar um pouquinho essas dificuldades e com a dedicação de todos, com o empenho de todos, fazer um grande jogo. O professor, das 12 perdas que o senhor teve, parece que foram 12 jogadores que saíram, dos quais 5 titulares, e os que chegaram. O Santos muda muito, e o que se pode esperar desse Santos para o Campeonato Paulista? O que o torcedor pode esperar? Gente, é difícil falar aqui o que pode esperar. A minha concepção de uma equipe como o Santos é brigar por título, a gente não tem outro caminho. Nós temos algumas dificuldades, porque esse elenco foi modificado agora no início, em função de alguns atletas importantes que saíram. Alguns atletas que chegaram ainda demandam um pouquinho de tempo para poder estarem na sua melhor condição física, demandam um pouco mais de tempo para poder se encaixar, que eles possam se encaixar um pouquinho na equipe, na filosofia de trabalho, que eles tenham conhecimento de como as coisas vão funcionar. Então, a gente perdeu um pouquinho de tempo, mas a minha confiança é que a gente possa ter uma equipe competitiva, uma equipe que possa buscar vitórias jogando em casa, jogando fora e contra qualquer equipe. Anderson, uma pergunta sobre reforços, você teve alguns nomes aí bem atendidos, que você pediu, Valência, um pedido seu, o L, são jogadores da tua confiança, ou que você indicou, por serem opções de mercado, e que vieram, que a diretoria conseguiu atender. Queria que você falasse se realmente grande parte dos nomes que você pediu a diretoria conseguiu trazer, ou se teve uma lista muito maior que essa. E com relação a reforços, se você espera mais algum, se entre eles está o Walter, se você ainda tem esperança de contar com esse jogador. É importante colocar o seguinte, eu tenho um critério técnico que passo para a direção. Esses nomes são avaliados, são vasculhados no mercado, seus números, aquilo que pode ser feito. Tem uma questão financeira também. Nós perdemos muitos jogadores porque nós iniciamos, talvez, o trabalho de remodelagem dessa equipe depois que o mercado já estava aberto e algumas equipes já começaram a fazer algumas contratações.
mas todos os nomes que vieram foram nomes conversados com, não só comigo, com o Dagoberto, com o presidente, com o André, nomes que a gente discutiu muito sobre a possibilidade e houve consenso acima de tudo. Então, as indicações, muitas partem da minha pessoa, outros são atletas que foram indicados por outras pessoas, pelo presidente, pelo Dagoberto, pelo André, e a gente avalia. E, quando a gente tem um consenso, a gente traz o atleta. E não tem essa preocupação se o atleta é indicado pelo Anderson, se foi pelo presidente, se foi pelo Dagoberto, se foi pelo André. Mais importante que o atleta ele possui qualidades que são importantes para a nossa formatação de elenco. Então, a gente buscou sempre essas possibilidades. E a gente está atento ao mercado. É claro que para o Paulista a gente está quase que finalizando praticamente, tem pouquíssimo tempo, possibilidades de poder mexer muito. Mas para a temporada a gente ainda tem ainda alguma coisa que possa ser feito. Não vou falar especificamente sobre Walter. É um jogador de extrema qualidade. Mas o Santos está aberto a boas possibilidades, bons atletas de boa qualidade técnica que possam agregar valor ainda a essa equipe. Anderson, aqui à sua direita. Você citou agora há pouco que o Santos é um time que tem que brigar por título. A gente sabe que teve algumas saídas de alguns jogadores, Aranha, Arouca, Leandro Damião, Mena, entre outros. Pelo menos na mídia hoje, o que a gente discute, o que a gente fala, é que o Santos é apontado como a quarta força entre os grandes de São Paulo. Até que ponto isso aí pode te ajudar dentro de campo a trabalhar no Campeonato Paulista? E se você considera hoje que o Santos é um azarão entre os quatro? Eu, particularmente, confio muito na equipe que tenho, nos atletas que estão aqui, no trabalho que foi realizado. Eu acho que a gente pode ter, num primeiro momento, algumas dificuldades. É natural, porque a gente teve que correr atrás. A gente não conseguiu conceber a equipe antes do início da pré-temporada. Nós tivemos dificuldade depois do início da temporada, porque perdemos jogadores que a gente contava aí para esse ano. Mas, ao mesmo tempo, aquilo que eu falo, é uma grande oportunidade de buscar um outro caminho, buscar um caminho mais dentro da realidade financeira dos clubes ou do futebol brasileiro, fazer uma adequação em termos de folha salarial. E o Santos tem uma grande oportunidade. Talvez esses males possam vir para bem daqui a pouco, entendeu? A gente poder ter uma equipe extremamente competitiva, uma equipe que joga um futebol envolvente, poder dar espaço para alguns atletas que estavam no grupo e que desejavam esse espaço. E acho que a oportunidade a gente pode descobrir peças importantíssimas aí na sequência. Então, não vejo isso, tenho muita confiança naquilo que possa acontecer. Não posso, cada um tem a sua opinião, vocês da mídia têm a opinião de vocês, que algumas equipes possam estar à frente, mas tudo isso é teoria, né? Eu espero que a prática a gente possa fazer o nosso trabalho da melhor forma possível e buscar as vitórias. Boa tarde, Anderson. Boa tarde. O ano passado, você chegou aqui ao Santos com um time já formado, né? Você até costuma dizer no olho do furacão, né? E aí teve pouco tempo. Estava também naquela época que tinha jogo duas vezes por semana, teve pouco tempo para trabalhar. Diferentemente do que acontece nesse início de temporada, que, enfim, você teve aí talvez 20 dias para trabalhar a tua equipe. Eu queria que você falasse justamente em cima disso. A gente sabe que leva-se um tempo para esse time pegar força física, entrosamento e tal. Mas o que você espera e gostaria de ver do teu time nessa estreia contra o Ituano? Olha, a gente sabe que nós vamos enfrentar um dos adversários mais difíceis aí do campeonato. Uma equipe madura, uma equipe que conquistou um título ano passado com muito mérito. Uma equipe que sabe muito bem o caminho que tem que percorrer, de que forma tem que jogar. Então, a nossa estreia é um jogo muito difícil. Mas, ao mesmo tempo, a gente sabe que esses desafios vão fazer com que a construção de uma equipe madura e preparada para conquistar, ela se faz necessária. Então, eu espero que a gente possa superar bem essas dificuldades, que a equipe possa maturar, que a equipe possa confiar cada dia mais naquilo que possa fazer
e que possa colocar em prática aquilo que a gente tem treinado, que a gente tem colocado como objetivo nos trabalhos. Eu costumo falar que eu trabalho muito o conceito, né, de jogo, conceito que eu acho que é interessante, em pequenas partes, em pequenos trabalhos, para que num todo a coisa possa acontecer. Isso é na teoria. Vamos ver se na prática eles conseguem, mesmo nos momentos mais de alguma dificuldade, conseguem colocar em prática. É o nosso grande objetivo. Mas a amostragem que nós tivemos nos treinamentos foi muito positiva. Espero que o torcedor possa ir a campo e ver uma equipe que busque a vitória, que não tenha medo de perder, que tenha sempre como objetivo buscar, né, o resultado positivo. Né? Essa que é a minha grande expectativa. Anderson, um pouco antes de você chegar, o David Braz ele foi muito contestado por torcida, imprensa, e hoje a gente vê que ele é um dos caras mais intocáveis ali da defesa. A gente fala em Welly, fala em Gustavo Henrique, mas não fala nele. Ele é um dos caras da tua confiança nesse time? Eu vou falar o seguinte, né? A gente teve hoje uma conversa até muito interessante. Eu tenho um pensamento sobre a equipe que eu acho que para mim sempre funcionou muito bem. Né? A equipe do Santos passa hoje a ter não um capitão apenas, passa a ter três capitães que tem por objetivo, talvez, de caminhar com essa equipe, né? De manter uma proximidade com a comissão técnica, com a direção. E o David Braz faz parte de um desses, né? Mais o Robinho, o Renato e o David Braz são jogadores que hoje são uma referência dentro do nosso elenco. Então, isso não garante titularidade, isso foi falado de uma maneira muito clara, que eles são exemplos, né, que os jogadores vão seguir e principalmente precisam de exemplos positivos. E eles querem assumir essa responsabilidade, então eles ficaram muito entusiasmados com esse objetivo. Então a gente quer que esses atletas possam fazer com que o nosso grupo cresça muito. É claro que nós temos no elenco outros jogadores experientes, jogadores que podem adquirir esse processo de liderança dentro do grupo, mas como são contratações recentes, a gente espera um pouco mais. Mas a gente tem três, pode ter cinco daqui a pouco. Importante que a gente possa ter mais líderes, que a responsabilidade de tomada de decisão não fique apenas, ou de falar com a direção, ou falar com o treinador, apenas com um atleta. Essa divisão de liderança ela é saudável, eu acho que ajuda muito, dá muito mais embasamento, dá muito mais consistência para aquelas decisões dos atletas, daqueles pedidos, daquelas conversas que nós teremos pela frente. Anderson, o Campeonato Paulista ele permite apenas 28 jogadores, né, de inscritos. Num time que passa por uma reestruturação, como a que você tem feito para o começo do ano, essa limitação de mudanças que você pode fazer durante o torneio, isso pode atrapalhar essa reestruturação? Acho que atrapalha no sentido, no momento que você cessa a possibilidade de contratações, que você não deixa o campeonato solto, né, que cada equipe possa desempenhar da melhor forma possível. Eu temo muito que a gente tenha aí rodadas com apenas 3, 4 jogadores no banco de reserva, e acho que isso fica uma situação muito, muito feia até. A gente limita, talvez, a aparição de jogadores da base que possam crescer durante esse período, jogadores que já fazem parte do grupo, que às vezes através de uma lesão de um jogador, de algum problema, o jogador tem a oportunidade e sobressai e busca seu espaço. Então, eu acho que é uma limitação de várias coisas. Tudo no futebol que eles acabam limitando, eu acho que é extremamente prejudicial, eu acho. A federação entende de outra forma, a gente respeita, vai cumprir o regulamento, mas particularmente eu acho que você está limitando. Embora algumas pessoas achem e possam entender que isso vai fazer com que os principais clubes possam entrar sempre com os jogadores titulares, eu acho que muito pelo contrário. Nós vamos ter, às vezes, a proteção de alguns atletas em virtude de alguns jogos especiais. Isso vai fazer com que a gente tenha, talvez, aí um número menor de atletas
né, no, é, convocados para um jogo. Isso visualmente é muito, muito ruim, é muito feio. Anderson, boa tarde. A gente tem visto nos treinos dessa pré-temporada a presença constante de dirigentes, seja membros do comitê, o Dagoberto, o André, o Dimas, enfim. É, eu queria saber, você acha positivo, gosta de ter isso? Acha que é uma forma de motivar? Enfim, acha importante ter a diretoria próxima também no local de trabalho aqui? Acho que a direção tem total liberdade para acompanhar o trabalho, né? Acompanhar aquilo que está sendo feito, ver o que está sendo treinado. A presença da direção, né, dentro do CT é importante, sim, para que os atletas se sintam sempre, de alguma forma, protegidos, que essa possibilidade de contato, né, ela possa acontecer de uma maneira bem natural, que não tenha, que o presidente não venha aqui apenas nos momentos de crise ou no momento, né, de algum problema, que ele possa estar num ambiente para que possa conviver com aquilo e ser informado constantemente daquilo que acontece no dia a dia, que ele possa ter possibilidade de conhecer os atletas, de ver os atletas, de conhecer os atletas no treinamento, a possibilidade de ter uma palavra com eles também em qualquer situação. Então, eu acho que é extremamente natural, normal e salutar que eles possam ter esse espaço sempre que desejar. Anderson, boa noite. Hoje nós temos algo um pouco mais concreto em relação ao Arouca, né? Ele entrou em acordo com o Santos e com o Palmeiras, ele vai jogar pelo Palmeiras. Eu queria que tu falasse especificamente da perda desse jogador, um jogador importante no teu time, no esquema do Santos no ano passado, e do quanto é difícil repor um jogador com as características dele. Olha, eu acho assim, a partir do momento que o atleta saiu daqui, a gente eu já não penso mais nesses atletas. Eu vejo o Santos com nessa posição, principalmente, como possibilidades de novos jogadores surgirem, jogadores que possam ter mais oportunidades. Então, eu não vejo isso como... Isso pode ser talvez uma grande oportunidade, a gente descobrir um novo jogador com grande capacidade técnica aí, né? É a nossa perspectiva. Queria só falar uma coisa que às vezes vai até aparecer, né? O Santos provavelmente não vai inscrever agora os 28 jogadores já hoje, né? A gente vai fazer uma convocação para esse primeiro jogo. Nós temos jogadores que estão participando de competições internacionais ainda. Nós precisamos esperar, porque esses jogadores, né, porque eles não têm nenhum tipo de problema e possam se apresentar normalmente. A gente ainda vai ter algum outro jogador que a gente vai esperar para ver se está tudo certinho. Então, nada de, né, de que a gente não tenha convicção. A gente já tem os nomes já definidos. É só a inscrição para esse primeiro jogo. Que a gente tenha mais tempo e alguma coisa pode acontecer nesse meio termo, em termos de treinamento, em termos de os atletas que estão ainda com a seleção. A gente vai fazer isso de acordo com a evolução do campeonato até a data que a gente tem para poder finalizar aí esses nomes.